Tipos de pessoas na praia. O que leva muita coisa. Ah, não! Arrebentou meu chinelo! O que passa muito protetor solar. O que brinca na areia. Meu castelo, né? Dá pra tirar um cochilo aqui com meu cobertor de areia. O corredor. O que não sabe nadar. O friento. Ei, cadê todo mundo? Alguém me tira daqui! O que não quer ir embora. Eu não quero ir embora, eu quero ficar na praia!